Fala pessoal do Brasil, bem-vindos a mais um vídeo do Moscovita Caissara. Bem-vindos a mais um vídeo. Eu tô aqui hoje na cidade de Pereslavl, que é um pequeno distrito, uma pequena província entre Moscou e Yaroslavl. Yaroslavl fica a 4 horas de ônibus de Moscou e Pereslavl fica como se fosse assim no meio do caminho. Eu vim com meu colega Misha, ou falando propriamente o russo, Mikhail. Ele é local de Moscou e ele me convidou para acompanhar ele num passeio aqui pela região. E eu decidi trazer minha câmera, fazer umas fotos e também gravar um vídeo, publicar alguma coisa aí, vlogar um pouco para atualizar o canal e trazer um conteúdo interessante para vocês, né? Legal. Então agora a gente acabou de chegar aqui num café, chama-se... Vamos lá conferir. Basicamente esse café, os prédios, a casa aqui, né, a construção, o comércio é feito dentro de casas que foram construídas no estilo tradicional, né, de madeira russo. Chama-se Dom Bereideia, Dom Bereideia Café. E aí as casas são de madeira, como eu falei pra você, bem coloridas, quase dá a impressão, para um brasileiro dá a impressão de ser alguma coisa assim infantil até, num certo ponto, mas o caminhão é muito bonito. E a gente vai ver aqui um pouco da rua, né? Então, não é só desse tipo de casa, que a gente tem, as casas são de madeiras, mas as casas são mais ou menos coloração normal, né? Cores mais pálidas. Casas pequenas, dachas, né? O tipo de casa de verão que a gente chama, mas aqui não é verão, agora o pessoal vive nessas casas o ano inteiro por aqui. E um lugar muito bonito, a gente vai depois para um lago, esqueci o nome do lago, vou também gravar um vídeo e mostrar para vocês. E aliás, as fotos dessa viagem eu vou colocar no Instagram, aí eu pedi para você conferir o Instagram e curtir, dar uma olhada, pra você conhecer mais um pouco da Rússia, tá bom? Acompanha aí a gente aí, viu? Se liga só, o que eu achei aqui. Aqui, como nessa área que eu mostrei a casa colorida para vocês, a gente tem na entrada tinha uma placa dizendo trapézia. E como a gente sabe em português, a gente tem a palavra trapézio. Trapézio, que é... Trapézna, ok. Então, trapézna, né? Que... comumente em português, trapézio é uma forma geométrica, né? E eu descobri que se trata do lugar onde você faz a refeição. Interessante isso. Mas eu acho que aí vinculado já a uma linguagem, uma fase mais antiga da língua russa, né? Aliás, muito bonito aquele lugar, viu? Thank you.
somebody walks here. Someone tried to. Fala pessoal, como que tá? Aqui de volta no vídeo. Como vocês viram aí, eu tava numa área, na área do lago, tá congelado e depois lá a gente veio agora pro Kremlin de Pereslavl. Tem que falar um pouco alto para que você me escute, mas interessante estar aqui agora no momento que os sinos estão badalando e enfim, quanto ao lago, tava muito frio. Eu tive uma dificuldade para andar, minha mão congelou um pouco. E tive que ficar uns minutos no carro para me aquecer. Agora a gente vai dar uma volta aqui no do Kremlin, né? E tirar umas fotos, mais umas fotos. Provavelmente depois ir para uma parte do centro mais calma, talvez frequentar algum, entrar em algum espaço assim interno. E é isso aí. Mas muito legal a viagem até o momento, muitas coisas interessantes. O lago é absolutamente assim incrível. Yeah? Beleza. What's his name? Yuri Dolgorukin. Okay. It means he had very long arms. Então galera, agora já é aqui, já fazem aproximadamente umas 4 horas que eu tô aqui nessa de Pereslavl. Como é domingo e eu tenho que trabalhar amanhã, segunda-feira, então passei aqui bem curto, mas foi suficiente para ver algumas atrações. A gente esteve no museu Smirnova, aqui perto, e também tínhamos no Kremlin de Pereslavl. E é um lugar muito bonito, vale muito a pena vocês verem. Se vocês quiserem saber mais sobre o lugar, recomendo que vocês leiam um pouco na Wikipédia. Isso aqui é uma coisa muito clichê, mas que maneira compensa você ver, porque é uma cidade que tem uma certa importância na fase, né, na fase da história russa, precedente ainda ao Império dos Romanov, por exemplo. Até onde o meu conhecimento vai, é o que eu pude aprender. Enfim, o lugar é muito bonito, muito legal, e com toda essa cara de inverno, frio pra caramba, temperatura bem, assim, muito rígida, assim, pra você caminhar fora, mas compensa. E acho que se eu fosse deixar um comentário aqui sobre o passeio em geral, uma coisa que eu acharia legal dizer é que, poxa, se você sai aqui na rua, se você vê quanto que é frio, quanto que é ruim, é difícil você andar, sabe, pela rua, você ir no mercado, é difícil você simplesmente ficar de pé assim lá de fora só pra olhar a paisagem, muito difícil. E você pensar que os russos, né, não querendo aqui uma idolatria, mas é algo muito admirável que os russos têm uma cultura tão complexa, tão rica, tão com opiniões e valores em tantos aspectos, né? E essa cultura se frutificou de um meio tão duro, né? Falando de clima, tão bem legal aí a gente dar um passeio por esse lado.
Espero que tenham gostado. Aqueles que estão assistindo o vídeo pela primeira vez, o canal pela primeira vez, se inscrevam para estar vendo os próximos vídeos. Vou trazer mais vlogs aí, pretendo. E é isso aí, muito obrigado. E não esquece de conferir no Instagram para ver as fotos desse passeio, tá legal? Até mais. Obrigado. De novo.